Olá, sejam bem-vindos a esse vídeo tour. Hoje estamos na Avenida Amaral Peixoto. Sou Tarcísio Melo, fotógrafo imobiliário. Vou apresentar esse apartamento de quarto, sala, cozinha e banheiro no coração do centro de Niterói. Você tem ideia? Aqui embaixo você tem, de um lado, a prefeitura, aqui embaixo, os bancos. Olha que legal. E o mais maneiro dessa localização é que é aqui na rua de trás, Niterói Shopping. Aí é bom demais, né? Então, vamos lá. Essa daqui é esse, mostrei para vocês o quarto. Aqui a sala, você vê que os dois cômodos têm um tamanho assim muito, muito legais. Vou mostrar para você aqui, ó, agora banheiro. Ó, esse aqui banheiro, pia, armarinho com espelho, chuveiro, aqui o sanitário, e desse lado aqui você tem a cozinha. Cozinha, torneira com filtro, armário aqui em cima. Legal. Bom, é isso aí, gente. Para maiores informações sobre esse imóvel, você pode agendar uma visita com um dos nossos corretores. Basta você clicar aqui embaixo, botãozinho azul, e agendar com um dos nossos corretores de quinto andar. Tchau, tchau.